Existem poucas coisas na vida que é melhor fazer sozinho ou no máximo em dupla do que em equipe. Uma delas é sexo, a outra é comunicação. Sem um jornalista de verdade em sua equipe ou uma política clara de comunicação, Jair Bolsonaro tem sido feito de João Bobo pela imprensa. Não é só má vontade dos jornalistas. Comunicação precisa de centralidade, algo que controle quem, quando e o que deve ser dito pelo governo. Mas hoje o ministro vai dar entrevista. E no outro dia, Jair Bolsonaro tem que rebater. Amanhã, outro ministro fala com a imprensa. E aí, Bolsonaro tem que corrigi-lo. É muita gente dando entrevista. Eu sei que, assim como no sexo, tem gente que gosta de suruba. Mas assim como na comunicação, sempre alguém sai chateado.